Você já ouviu falar na arterite de Takayasu? Já foi diagnosticado com essa síndrome? Então eu te convido para assistir o vídeo até o final, tá bom? Não se esqueça ó, do like para me dar uma força aqui no canal, na divulgação aqui do meu canal e de se inscrever se é a primeira vez que está vendo esse vídeo. Se inscreva, ative o sininho. Os vídeos são de segunda a segunda. É importante que você ative o sininho para que você receba já no início os vídeos, tá? E também não se esqueça também de comentar o vídeo, de compartilhar o canal e os vídeos nas suas redes sociais. Se você conhece alguém que tem alguma doença relacionada, mostre o canal, mostre os vídeos e segue também nossas redes sociais. O Facebook com grupo e página, o Instagram, o Twitter e também tem o nosso grupo do WhatsApp. Tá tudo aqui na descrição do vídeo. É só acessar aqui embaixo que você vai ver todos os links de acesso, link de convite para o grupo do WhatsApp, tá bom? A arterite de Takayasu ela é uma doença inflamatória que afeta a horta, seus ramos e artérias pulmonares. Ela ocorre com mais frequência gente, em mulheres jovens. A etiologia é desconhecida. A inflamação vascular pode causar estenose arterial, oclusão, dilatação ou até aneurismas. As pessoas podem apresentar pulsos assimétricos ou medidas de pressão arterial desiguais entre os membros. Por exemplo entre os membros colaterais ou entre os membros superior ou inferior a ipsilateral, a claudicação dos membros, sinais e sintomas de diminuição da perfusão cerebral, distúrbios visuais transitórios, ataques químicos transitórios, acidente vascular cerebral, hipertensão ou suas complicações. O diagnóstico é feito por arterografia aórtica ou a geografia, Via ressonância magnética, o tratamento envolve o uso de corticoides ou imunossupressores para poder a isquemia que coloca o risco dos órgãos e as intervenções vasculares, como cirurgia de revascularização do miocárdio. Também ela é mais comum entre asiáticos, mas ocorre no mundo todo. Tá, a proporção mulher-homem é de 8,1 e a idade em que ocorre com mais frequência. É, encontra entre os 15 e os 30 anos. Estima-se que a incidência anual na América do Norte é de 2,6 casos milhões. A causa da arterite de Takayasu ela é desconhecida, tá? Mecanismo de, da imunidade mediada por células pode estar envolvidos. Ela afeta primeiramente grandes artérias elásticas e as mais afetadas são aí a artéria inominada e a artéria subclávia a Aorta, principalmente a aorta ascendente, a aorta aótico, artérias caróticas comum e as artérias renais. Muitas pessoas têm estenoses e oclusões. Aneurismas ocorrem em cerca de um terço das pessoas. Geralmente a parede da horta e dos seus ramos ficam irregulares e mais espessas, com enrugamento da íntima, tá? Quando um arco aórtico é afetado. Os orifícios de maiores artérias que emergem da horta podem ser acentualmente estreitados ou até mesmo eliminados pelos espaçamentos da íntima. Tá? As artérias pulmonares também são afetadas em metade das pessoas. Algumas vezes, os ramos médios das artérias pulmonares estão envolvidos. Historicamente, mudanças precoces consistem em infiltrados. Monuclear na adversas com oclusões perivasculares dos vasos, tá mais adiante a intensa inflamação monuclear da média pode ocorrer e às vezes acompanhada por mudanças granulomatosas, que são células gigantes e necrose irregular da média. Muitas mudanças morfológicas podem ser indiscutíveis, das mudanças da arterite de células gigantes, os infiltrados inflamatórios. Para tenais causam acentuados espaçamentos dessa artéria afetada e subsequente, subsequente o estreitamento e oclusão luminal. tá? Em relação aos sintomas, muitas pessoas apresentam somente sintomas focais, que refletem a hiperfusão do órgão ou membro afetado. Cerca de 50% dos pacientes se queixam dos sintomas constitucionais, como febre, mal-estar, sudorese no caso, é suor noturno. Perda ponderial, fadiga ou artralgia. Movimentos repetitivos do membro superior e manutenção da elevação dos membros superior pode causar dor e fadiga. Pulsos arteriais nos membros superiores e inferiores pode estar diminuído e assimétrico, tá? Esses membros podem apresentar achados de isquemia. Que é a baixa temperatura, claudicação de membro inferior, frequentemente ruídos podem ser audíveis acima das artérias subclávicas e das artérias branquiais, e das artérias caróticas e da horta abdominal ou artéria femoral. A redução da pressão arterial em um dos braços é muito comum. O envolvimento das artérias caróticas e vertebrais resulta em menor fluxo de sangue no cérebro manifestando assim, é acaba manifestado por tontura, síncope e a, ost a ostostáticas, dores de cabeça, distúrbios visuais, transitórios, ataques isquêmicos transitórios ou acidente vascular encefálico também. As lesões estenóticas em uma artéria subclávia próxima à origem de uma artéria vertebral, patente no caso, pode causar sintomas neurológicos isquêmicos de circulação Posterior ou sincópse, quando o membro superior é usado aí, chamado de síndrome do roubo da subclávica. da subclávica. Esse mecanismo são fluxos, tá? Retrógrafo através de uma artéria vertebral, a fim de surprir a artéria subclávica de Steiner, que até a estonésia e a vassodilatação do leito arterial no membro superior durante os exercícios. Gente, tanta coisa complicada, mas espero que vocês estejam entendendo, tá? No caso da angia peitoral ou infarto do miocárdio, pode ser o resultado do excretamento que eu falei do orifício arterial coronário, né? Devido à atite ou arterite coronária. A regurgitação aórtica pode ocorrer se ela é, estiver acentualmente dilatada numa insuficiência cardíaca que pode acabar desenvolvendo. Tá? Às vezes, essa obstrução da horta ela acaba descendendo e produzindo sinais de é, chama de coarcatação aórtica, que é uma hipertensão, dor de cabeça, claudicação ou do membro inferior. A hipertensão renovascular pode se desenvolver se a aorta abdominal ou essas artérias renais, se elas estiverem muito estreitas, pode haver uma claudicação intermitente no membro superior ou inferior. No caso das artérias pulmonares, elas são afetadas e às vezes causam essa hipertensão pulmonar. O comprometimento desses ramos do tamanho médio da artéria pulmonar pode causar infartos pulmonares. Como a arterite de Takayasu é crônica, essa circulação colateral pode desenvolver. Então, assim, essas ulcerações isquêmicas ou gangrena devido à obstrução das artérias até as extremidades, que não são muito comuns. Em relação ao diagnóstico, a angiografia por ressonância magnética, como eu falei no início do vídeo, algumas vezes, tá? É, o diagnóstico da artrite de Takayasu deve ser suspeitado quando os sintomas su, é, sugere a isquemia dos órgãos supridos pela horta ou seus ramos ou quando há alguma diminuição da ausência dos pulsos periféricos nos pacientes com baixo risco de astecloreose ou outras doenças aórticas, especialmente nas mulheres jovens, tá? É, pacientes ou sopros arteriais e as discrepâncias nos pulsos também ou na pressão arterial de membros inferiores e membros superiores também são sugestivos, tá? A confirmação do diagnóstico costuma requerer aí essa artografia aeótica, mas em vez disso, a ressonância magnética pode ser usada para aliviar todos os ramos da aorta. Os achados característicos incluem aí a estenose, obstrução irregular, na luz dos vasos de dilatação pós-estenose, que é uma circulação colateral ao redor dos vasos obstruídos e a neurisma também. Mede-se a pressão arterial e todas as suas extremidades. No entanto, a medição precisa, precisa da pressão arterial pode ser difícil se as duas artérias subclávicas estiverem gravemente afetadas. A pressão arterial sistêmica só pode ser precisamente medida nas pernas. Se a horta descendente ou o envolvimento dessas artérias ilíacas e femoral a pressão arterial não pode ser medida com precisão em qualquer membro, então a pressão ela deve ser medida através de angiografia para poder detectar aí a hipertensão oculta, né? O que pode resultar até em complicações. Tá bom. É indicar é, os testes laboratoriais, gente, não são específicos e não ajuda muito no diagnóstico. Achados muito comum inclui a anemia da doença crônica, níveis de plaquetas elevados e contágio leucócitos, dos leucócitos elevados, o VHS elevado e a proteína C reativa também pode ficar elevada, tá? É, indicadores dessa atividade da doença da arterite de Takayasu podem ser sinais e sintomas novos, tá? É, por exemplo febre, fadiga, perda ponterial, anorexia, suores noturno Sintoma sujetivo de vasculite, comprometimentos novos territórios arteriais e também é, novas alterações na aferições da pressão arterial. É importante os exames laboratoriais com evidência dessa inflamação é detectada por meio de exames de sangue, tá bom? Exames por imagem também, como eu falei, é muito importante. Distúrbios que simulam arterite de Takayasu devem ser excluídos, né? Que é distúrbio do tecido conjuntivo não inflamatório. É infecção vascular, displamia da fibromusculares, distúrbio que causa um trombose arterial, né, no caso de estados de, de, estado de hipocoagulabilidade, doenças inflamatórias idiopáticas que pode ser a espondilite anquilosante ou a artrite reumatoide, síndrome de Koga e entre outras também, tá bom? Por isso que é sempre importante aí, é, quando a artrite está com a sua, que ela é, ela é rara, tá? E ela acaba atingindo principalmente as mulheres, que eu falei, de entre 15 e 30 anos. O comprometimento dessa artéria pulmonar pode causar manifestações. Então, o diagnóstico ele é feito por angiografia, que eu falei, por ressonância magnética. E é sempre importante tratar, junto com o seu médico, onde ele vai poder passar para você os corticoides, os imunossupressores. Pra poder aí ajudar você também, tá bom? Comente aqui embaixo se você foi diagnosticada aí com essa síndrome artrite de Takayasu, tá bom? É um nome complicado, gente. A gente sempre fala assim, nossa, sempre aparecendo doenças novas, tudo. Mas sempre existiu, tava ali, né? É só começar a crescer os casos que vai aparecendo mais e mais pessoas com esse diagnóstico, não é mesmo? Gente, espero muito ter ajudado. É meio complicado, muitas palavras difíceis, mas eu tenho certeza que vocês entenderam. Um beijo no coração, fiquem com Deus. Obrigado por deixar o seu like, por se inscrever. Comente aqui embaixo e a gente se vê no próximo artrite. Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo. Artrite Rematóide Muito Além das Juntas. Tchau, tchau, gente.